Eu conheci o Dani no Dom Bosco, especificamente no grupo de jovens no Dom Bosco. Como eu fiz um trabalho voluntário em Angola, eu fui lá no grupo de jovens para dar uma palestra sobre o voluntariado quando eu voltei. E foi aí que a gente se conheceu. E aí, 2019, né, a gente foi chamado pro mesmo aniversário de um colega nosso. Aí ela chegou, aí já falei, interessante, gostei. E aí a gente foi conversando, começamos a cantar, busquei chope pra ela várias vezes, tudo. E aí, quando terminou o aniversário, eu falei assim, precisamos ir pra algum outro lugar, né? A gente não pode parar essa conversa aqui. Aí chegando lá, fui conversando, conversando. Ela foi bem difícil ali, ela não queria dar o braço a torcer, não. Aí depois de muito tempo, consegui vencer a barreira. Que aí um colega nosso falou, dá um selinho, selinho é normal. Aí venci a barreira e tamo aí até hoje. Eu sempre pedi para Deus um amor. Eu sempre pedi para Deus alguém que quisesse formar uma família comigo, que me levasse a sério, que quisesse ter filhos, que quisesse construir uma vida juntos, né? E nesse mundo de hoje não é simples isso. Pessoas que querem construir a vida, que têm valores cristãos também. E hoje eu acredito muito mais no amor depois do Dani, sabe? Porque ele me fez acreditar mais em mim mesmo do que eu acreditava. Então hoje, depois do Dani, eu sou uma pessoa que confia mais em mim, sabe? Que corre mais atrás ainda das coisas do que eu já corria. Que tem mais coragem ainda do que eu já tinha, né? Então, assim, hoje eu sou uma pessoa mais segura, sabe, com o Dani. De saber que eu posso ser quem eu sou, como eu sou, com todos os meus defeitos, com tudo que eu tenho de bom e de ruim, que ele tá sempre do meu lado, me transformando no melhor que eu posso ser. Ah, eu achei uma pessoa muito assim, né, alegre, que passava uma sensação assim de calma, né, de paz mesmo, né, divertida e muito batalhadora, né, porque que nem conheci ela mais falando da missão que ela fez. Então eu falei, pô, a pessoa abandona, né, mesmo que seja um ano, mas tipo larga a vida que tem, se dedica, né, a ajudar os outros num país totalmente desconhecido, num lugar totalmente desconhecido, né? Então eu falei, é muito batalhadora, tem foco, né? Tem uma pessoa que tem sonhos, tem objetivos, e enquanto não consegue, não desiste. Ele me acolheu de uma forma tão linda, me amou de um jeito tão lindo. Então, isso me fez perceber que era uma pessoa que não ia soltar da minha mão, sabe? Por um erro, por eu não ser perfeita sempre, sabe? Alguém que amou minhas imperfeições. Isso me fez perceber que ele era para mim, sabe? O amor é diário.
talvez aquele copo d'água que você busca, quando a pessoa pede, sei lá, fala, ah, tô cansado, você vai lá e faz uma comida pra pessoa. O amor, às vezes o pessoal fala que o amor é dar um presente grande, ou senão uma demonstração enorme. Não, talvez o amor, um abraço, você perceber que a pessoa não tá bem, poder chegar junto, conversar. Acho que o amor é pequenos detalhes também no dia a dia, né? Você cultiva e você vê ele no cotidiano mesmo. Não precisa ser só um, ah, só no aniversário de namoro, aniversário da pessoa que eu tenho que demonstrar. Não, é diário. Falar um eu te amo, que você é especial, não precisa, não tem data. O amor da minha vida. Ele é o meu presente de Deus, que nem nos meus mais lindos sonhos eu imaginava. Hoje eu vejo que, né, quantos anos eu estive aqui, né, em Campos do Jordão, e eu vi os padres falando sobre o amor, né, sobre tanto o amor familiar, né, lembro do padre Alexandre falando sobre as cinco linguagens do amor, e fala, né, os que esperam no Senhor nunca serão confundidos, nunca serão decepcionados, pode demorar, mas demora pra gente, porque no tempo de Deus é o tempo certo, né. Então, Dani, é, Deus é tudo pra mim, o Dani é o melhor de Deus pra mim, sabe? Então, eu só tenho a agradecer a Deus por essa graça na minha vida, por esse presente, por essa bênção na minha vida. Dizer pra todos que esperam não desistir, né? E não deixar de confiar na fidelidade do Senhor. É isso. É tudo. Meu tudo, meu amor, não me vejo sem. Sei que não consigo imaginar nenhum dia mais, nenhum passo, onde ela não esteja, onde ela não esteja caminhando junto comigo. Nesta noite o amor chegou pra ficar, e tudo está em harmonia e paz. Oh, mãos, está.